Para vocês que querem comprar aquela camisa top, linda do canal, vocês vão encontrar ela aqui nesse site. Para mais informações, link na descrição. E aí pessoal, tudo bem com você? Então galera, resolvi, vou rebaixar a nossa bike aqui, galera. Arranjo, né, do que eu fiz aqui, ó, com a bandeira dos Estados Unidos. Então vou rebaixar ela, já que a galera me pediu pra mim estar rebaixando. E vou passar aqui também uma dica, como você rebaixar esse quadro, né? Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos... A parte do garfo é bem fácil, galera. Essa parte aqui, ó. Essa parte do amortecedor, ela é bem fácil. É essa parte aqui, ela é mais comprida, só que eu cortei, galera. Mas agora, então no caso aqui, ó, como ela tava assim, que agora era só a gente pegar e abaixar ela, porque já está cortada aqui, ó. Então a gente é só mesmo abaixar aqui, como eu já tinha cortado. Então a parte da frente ela é bem fácil, só que nós temos, vamos fazer a parte de trás, que nós temos que rebaixar a parte de trás. Então eu vou tirar aqui essas coisinhas para nós estar rebaixando. Já quero pedir vocês aí, galera, já para estar deixando já seu like aí, valeu, tá se inscrevendo no canal e tá seguindo a gente lá no Facebook, no Instagram. Esse é um vídeo bem rapidinho, galera. Então aqui eu já fiz, vocês vão ter que fazer essas partes. Eu já fiz, já pintei. Vamos ver se vocês conseguem ver aí, ó. Esses dois ganchinhos. Tá vendo aí? Então vocês vão precisar disso aqui. Como que faz? Eu fiz com papel, de aqui, esse papel é papel de caderno, só que eu fui enrolando as folhas, eu fui dobrando as folhas e passando cola, até depois deixei secar, que ele vai ficar esse papel um pouco duro, vai ficar um papel duro. Depois você vai cortar assim, ó, você cortar ele fininho, como eu fiz aqui, ó. E agora aqui vem um segredo, você vai colocar a roda aqui, ó, no quadro, e você vai ver até onde que você quer que ela fique baixa, ela toda montadinha. Então, conforme o jeito que você colocar, tipo no caso aqui, ó, eu tirei esse banco vai ter que sair. Nesse caso, ó, vocês vai colocar aqui, ó, você vai tirar a medida. Aqui você bota aqui, ó, com o dedo. Aí você vai entortar ele. Você entorta ele assim, ó. Então, pega o quadro aqui novamente. Então aqui você já tem mais ou menos uma base de como que vai ficar. Aqui você vai entortar nas duas pontas aqui, você vai dar uma entortadinha assim também, ó, galera. Vamos ver aqui como tá. Então veja aí. E vai ter que ficar assim, ó. E aqui embaixo vamos cortar e também dar uma entortada para as duas pontas ela ficar assim, ó. Veja que tanto a ponta de baixo como a ponta de cima está entortada. Que essa ponta é aquela que vai aqui, não vai passar cola para poder prender aqui no quadro. E por último vamos ter que colocar também esse papel aqui, não sei se vocês conseguem ver. Que é onde vai o tipo o palitinho para você prender a roda. Então ela vai ter que passar aqui. Então aqui tem um papel que ele tem um furo no meio. E como é que você vai fazer? Você vai pegar um papel normal, vai deixar fazer o furo, né? Você vai enrolar ele fino, não é muito grosso. E você só vai chegar aqui e vai cortar ele fininho aqui, ó. Você tira só um pedacinho mesmo. E tá pronto. Tirou o pedacinho aqui, ó. Desse tamanho, ó. Veja aí. Aí agora você vai colar aqui por dentro. Você vai colar pra ele ficar aqui dentro. Deixa eu posicionar. Então, você vai colar pra ele ficar aí. Então não tem muito segredo. É só fazer nas duas partes pra você ter dois.
duas paradinhas dessa daqui, ó. No meu caso, eu já até pintei. E agora vamos colar ela no quadro, que vocês vão ver como que ela vai ficar. Deixa eu ver aqui. As duas tem que estar certinha, como eu fiz aqui, ó. Então, vamos colar ela aqui no quadro, né, galera? Então, vamos ver aqui. Vamos passar a cola nessa partinha que tá drobada, tanto de cima como de baixo. Colar nas duas pontas. E agora vamos colar no quadro. Se você quiser, você pode fazer menor. Fica ao critério de vocês aí. Valeu, galera. Talvez aí, ó, ela vai ficar assim, ó. Eu vou colar já a outra parte aqui de baixo também, do outro lado. Vamos. Que é bem importante que você espere secar, valeu? Você coloque num sol. Então eu vou colocar no sol aqui, galera, pra secar. E já já eu volto aí, valeu? Então aqui, ó, galera, veja, já deixei secar um pouco ali, já secou já um pouco. Então nosso ganchinho aqui, ó, já está pronto. Agora eu vou colocar as horas pra vocês verem. Só lembrando aqui, ó, que eu tenho uns outros quadros do mesmo, você pode ver aí. Vou te mostrar aqui, ó. Tem um outro. E tem também Monark, galera. O que vai acontecer? Um pessoal me pede pra tá vendendo algumas bikes aí, né? Então eu resolvi que eu fiz essas bikes aí pra vender. Então vai ter uns. Eu vou trazer um vídeo, vou explicar direito pra vocês como que vai funcionar. Mas eu vou, talvez eu vou, acho que eu vou colocar no Mercado Livre, né? Pra vender. Mas vou trazer no canal aqui quando tiver. E vou explicar como que vai funcionar, o que vai, né? Já que eu tô fazendo os quadros, quero vender os quadros da bike. Mas vou fazer um vídeo bem direitinho, vou explicar tudo. Mas pra vocês verem aí que eu tô caprichando na bike aí, tô fazendo. E vocês podem até deixar no comentário se vocês preferem essas bikes aqui, desse tipo aqui, rebaixada ou assim, pra vocês rebaixar aí, né? Eu sei que a maioria vai querer já rebaixada, mas ela sem rebaixar, ela também fica top, galera. Essa bike, ela sem rebaixar, ela fica top. E a Monark, ela já vai rebaixada. Então a Monark, ela já vai rebaixada. Veja que já tá tudo com o seu garfo que eu prendi aqui, já pra que já tá tudo certo, né? Cada uma tem o seu. E aí é o que mais aqui. Eu vou pintar ainda, né, o garfo também, eu vou dar um grauzinho aí. E tá isso, depois eu vou trazer um vídeo explicando. Se você querer, não sabe fazer esse amortecedor aqui, tem um vídeo no canal, galera, eu fiz recentemente, então corre lá que tá bem legal, curta o vídeo lá, assista, que você vai aprender a fazer esse amortecedor. Eu tô ainda trabalhando nessas bikes, falta fazer alguns amortecedor e terminar de fazer outros quadros.
Vou definir uma quantidade para ver se vai dar certo, se a galera vai querer comprar mesmo. Então, mais situação para outro vídeo. Então, no vídeo de hoje aqui, ó, veja que a bike já está rebaixada, galera. Veja aí como que ela ficou. Já ficou bem topzinha. Já ficou toda rebaixada, ó. Já ficou num grau, galera. Então, eu não sei se vocês vão querer essa bike rebaixada ou não. Deixa eu dar uma soltadinha aqui. Ela vai ficar assim. Então, você pode ver aí. Ela também fica topzinha rebaixada, né? Mas, se vocês quiserem, eu posso estar vendendo quadros sem rebaixar. Ou alguns rebaixados, outros não. Mas eu vou trazer no outro vídeo. Qualquer coisa, vocês deixam no comentário também, galera. Mas, se você rebaixar algum quadro desse tipo aqui, é dessa forma aí. Então, não tem nenhum segredo. É bem fácil, bem simples. Então, eu vou ficando por aqui. Deixa aquele like aí, galera. Pra fortalecer o canal, valeu? Se você não for inscrito, inscreva no canal. E corre lá nas nossas redes sociais, quando postando fotos desses quadros mesmo, eu postei um dia que eu tava fazendo dos galfos, e segue a gente lá, valeu, Facebook e Instagram. Então eu fico por aqui, galera, até o próximo vídeo, falou!